Rafael Crispim Bezerra, um youtuber iniciante que tem dons do Deus vivo, Senhor do Céu, que por sua graça e misericórdia me concedeu dons sobrenaturais para ser usados para o bem na terra, para pessoas vivas e as que estão no esquecimento, as mortas. Venho aqui trazer com carinho a informação a vocês sobre os próximos vídeos. O que era para ser uma simples casa de luxo, com tratamento de sossego aos Hunters de Londrina, Paraná. Ela começou com uma pouca energia, trazendo vultos, né, para casa, filmada por câmeras de segurança, que acabou demonstrando a insegurança dos Hunters. São jovens que vão em lendas urbanas trazer conteúdo do canal de terror do amado e amigo Renato Garcia, uma pessoa que me inspirou a ser um youtuber através de seus vídeos, da sua humildade com seus pais, com seus irmãos. Hoje, infelizmente, o seu irmãozinho Gnobre está passando por uma situação sobrenatural e paranormal, e eu sei que ele está preocupado, mas não sabe o que fazer. Mas o que eu posso dizer, não é o fim do mundo se agir.
O gnobre tem que jejuar por uma semana, uma hora por dia, de algo que ele mais gosta de comer. Jejue por uma hora. Nesse jejum de uma hora, oração, cantar louvores a Deus, ler o Salmo 91, venha orar para nós e orar uma oração da boca dele, do coração para a mente, um só corpo e alma a Deus. E após essa oração, dá ordem para todo o ser sobrenatural do quarto, da casa, do patrimônio, da vida dele, a se retirar em nome de Jesus e nunca mais voltar. Pois o patrimônio na casa, o quarto, a vida, o corpo pertence ao gnobre, a ele e não a mais ninguém. Pois liga ao céu e à terra e diz amém. Faça isso por 7 dias. Faça. Existe também a situação, outras situações, né? Mas essa aí é o básico, simples de fazer, que ele pode fazer isso sozinho. Aqui é o YouTube Rafael Crispe PZ tentando ajudá-lo o mais breve possível, pois o patrimônio infelizmente está assombrado e precisa de uma atitude. As câmeras estão mostrando atividades paranormais e sobrenaturais e é necessário acionar o Spirit Box, tentar uma comunicação, ver o que você pode fazer. Se não houver comunicação agradável, oração e repreensão. A casa é de vocês, é alugada, a casa é de vocês pelo contrato, e somente Deus pode habitar nessa casa. Os seres sobrenaturais que sigam seus vossos caminhos, porque a casa é de vocês, diante do contrato. Abraço, YouTuber Rafael Crispim Bezerra, tentando ajudá-los do modo que posso oferecer ajuda. Moro em Curitiba, em Paraná. Estou aqui para plantar o bem e energia boa a você. Fui.